Bom, olá. Eu vou fazer um tutorial de como ligar um teclado musical para o PC ou notebook, porque muitas vezes tem dúvidas, né? E eu estou usando o meu teclado PSR650. Ele já saiu de linha, né? Já temos um 670, mas ele continua sendo ótimo, arranjador. Trabalho com ele, com ritmos, com as minhas melodias, minhas músicas. Então, vou explicar lá atrás dele quais são as entradas. Aqui tem a entrada de força, de energia, que é o power, que já está ligado. Aqui é a entrada do fone de ouvido ou então para caixa. Tem que ser o plug PC10, né? Esse aqui é o sustain. Quem tem pedal sustain, conecta aqui. Aqui é o pendrive, você coloca esse pendrive com ritmos, com midis. E aqui é a conexão de cabo USB para o PC. Esse cabo USB, ele é igual o da impressora que a gente usa. Impressora para o computador. Então, a gente aqui tem que fazer tudo desligado. Não pode fazer nada ligado não. O PC continua ligado aqui, não tem. Mas o teclado tem que estar desligado. O que acontece? Eu venho aqui, eu vou explicar, eu vou tirar aqui para mostrar. Aqui é a entrada. Aqui é a entrada do cabo. Então esse é o cabo. Você conecta aqui nessa posição que ele está. Conectou aqui, né? Conectou aqui, né? Ok? Aqui é o achatadinho. Você liga aqui no computador. Ok? Pronto, já está encaixado. Com o cabo de força ligado e com o cabo de USB ligado, vamos fazer as configurações no PC. Vamos continuar. Então eu liguei já o teclado lá no cabo e ligando aqui para o notebook. Agora eu tenho que explicar como é que o notebook ele reconhece o teclado. Primeira coisa que nós temos que fazer é para poder o teclado reconhecer, ser reconhecido, nós temos que ter os drives correspondentes ao nosso teclado. Eu tenho na minha pasta os drives que são para ser instalados na minha máquina. Assim o teclado é reconhecido. Eu tenho esse drive aqui, né, que é o drive para reconhecimento do meu teclado Yamaha, é o reconhecimento USB, porque você ligou o cabo USB na máquina, ele só vai fazer um barulhinho, mas não vai, ele vai pedir que tenha o drive correspondente ao teclado. Então, cada teclado tem seu drive correspondente, certo? Então, aí você primeiramente vai ter que Primeiramente, eu vou botar até um aqui, ó. Primeiramente, você vai ter que instalar o USB. Ah, e tem outra observação. Esse Yamaha, ele tanto tem dois tipos de drive. Drive para 32 bits e 64 bits. O meu foi instalado, esse drive foi instalado na minha máquina como 64 bits, porque a minha máquina é de 64 bits. Tá. E após isso, instalado, né? Você tem que ligar seu teclado para poder ele vai fazer um barulhinho. Deixa eu só aguardar um instantinho. Pronto, ele fez um barulhinho que ele está informando que ele está conectado no meu PC. E para quem não tem o drive, ele não vai reconhecer, tá? Mas como eu já tenho o drive já instalado na minha máquina,
Eu vou mostrar agora aonde ele está. Ele está em hardware e sons aqui. Ele já está instalado aqui na minha máquina, esse drive. E como é que eu sei? Como o meu teclado já está ligado, eu vou clicar aqui para mostrar aqui, para vocês ouvirem que o som está ligado no meu teclado. Ó, clicou aqui, informando que meu teclado está ligado no PC. E o PC reconheceu ele. Claro, porque já está com o drive instalado. Ok? Segundo, após isso, eu preciso, por exemplo, tem pacotes novos de ritmos e voz para o meu teclado. E eu quero colocar ele, eu quero instalar ele no meu teclado. Então, segundo, teria que instalar um software correspondente ao nosso teclado, que serve para isso, para você fazer os upgrades, né? Colocar ritmos e vozes no seu teclado. São os pacotes que a Yamaha fornece, né? Para quem tem teclado do Yamaha. Então, é um software que você usa, que é o Music Software Downloader. Esse é o software que você tem que ter na sua máquina. Farei um outro tutorial como instalar esses dois drives para entender, né, de que forma é a instalação. Eu vou abrir aqui para mostrar, tá? Ele é um Yamaha Music Software Downloader. Aqui você pode adicionar os arquivos e passar para o teu teclado. Primeiramente, quando a gente abre ele, eu sempre faço aqui, ó, conexão, checar a conexão. Eu tenho que checar a conexão. Ele já está aqui na minha máquina, ok? Eu não preciso checar porque ele já está conectado, ok? Já tenho ritmo na minha mão. Já estão todos aqui. São os ritmos que eu coloco aqui, entendeu? Eu jogo os ritmos pra cá. Também deleto alguns também. Se eu quiser deletar, eu deleto. Apesar que tem uns até que eu tô querendo jogar fora. Isso aqui, ó, posso até jogar fora, ó, deletar, ó. Deletar, depois você coloca, ó, deletou, aguarda um pouquinho, né? Pronto. Ele não vai estar mais lá no meu teclado, esse ritmo. Aqui é USB, eu não tenho USB conectado, então não vai aparecer. Ok? Aqui refresh. Ok? Quando há um problema de conexão, a gente checa aqui, mas como ele já está conectado, né, ele já avisou que já está conectado, não tem muita necessidade. Então, quer ver? Vou adicionar um. Ele está aqui, ó. Tá vendo? Eu vou pegar aqui, ó, vou adicionar um arquivo de estilo de música, né? É um ritmo. Deixa eu ver aqui. Eu tenho estilos aqui, ó, ritmos preferidos, tá vendo? Vou abrir essa aqui, ok? Aí o que que eu faço? No teste de memória, aí eu vou aqui, ó. Essa seta para baixo, ele vai mover para lá. Agora tem um porém. Cuidado para que não haja falta de luz na hora, porque se falta a luz já era, né? Dá até problema no teclado. Mas você tem que fazer assim, ó. Você quer transmitir a valsa balada? Aí eu, ok, quero. Aí ele vai para lá, vai para o meu teclado, ok? A valsa balada tá aqui, ó. Já foi. Então, são coisinhas assim que é legal, né? Que ajuda.
Então, esses são os materiais. Se tiver interessado, eu até deixo disponível lá. Eu deixo um link aí disponível, se vocês quiserem baixar aí, ok? Então é isso aí. Então encerra aí com esse pequeno tutorial e espero que se agradem, né? Tchau, tchau.